As equipes já no gramado e você vai acompanhar ao vivo aqui na TV Esporte Interativo as emoções que esse clássico vai proporcionar pra gente. Olha, isso aqui é o que a gente sempre espera poder mostrar pra você. É o que a gente sempre espera como fã do futebol, como profissional que trabalha com o esporte. É um grande clássico como esse. Clássico que é clássico, você não pode desrespeitar o outro time. Você não pode achar que o outro time está morto. Agora sim, tem que fazer ainda mais essa bola rodar com calma para não ficar errando passe de bobeira. E o nosso PlayStation 3 está na área, hein? Nosso PlayStation 3 está na área. Você pode levar um PlayStation 3 para casa pagando muito pouco. Aqui você decide quanto você vai pagar. Lançamento na frente. Isso vai incendiar essa torcida que já estava enlouquecida. E aí fez a falta. É pro tumulto. Golaço! Gol! Um golaço! Impressionante, vale a pena a gente ver de novo e você vai ver muitas vezes aqui na programação da TV Esporte Interativo esse gol. Jogo, hein? Que grande jogo! É um jogo com grandes estrelas, com grandes jogadores. É uma grande competição que a TV Esporte Interativo traz para você. Para absolutamente ninguém.
É equilibrado o jogo. Digo sempre, difícil. Fez bem o corte. Lançamento na frente. Quinze minutos passamos desse primeiro tempo. Procura alguém desmarcado, alguém livre. E olha só que grande lance. E aí fez a falta. E a falta é perigosa, hein? É pro tumulto. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Domina a bola aqui pro setor defensivo. Despacha, tira o perigo. Aí consertou bem, limpou bem, saiu na categoria. Fez bem o corte. Subiu para cortar a zaga. Organiza o campo defensivo aqui. Fez bem o corte. Organiza o campo defensivo aqui. Mas não adianta ter a posse de bola e dar passes afobados como aquele ali. O cara deu um passe para frente e não deu em nada. Vai fazer gol! E interessante, né? Que o jogo é lá e cá, né? Os dois times estão se revezando bastante no domínio territorial da partida. Impressionante, vale a pena a gente ver de novo e você vai ver muitas vezes aqui na programação da TV Esporte Interativo esse gol. E interessante, né, que o jogo é lá e cá, né? Os dois times estão se revezando bastante no domínio territorial da partida. Empata o jogo. Responde essa aqui, ó. Por qual clube o argentino Tevez foi revelado? Boca Juniors, Corinthians ou Peñarol? Falei agora há pouco. O Tevez foi revelado por qual time? Boca Juniors, Corinthians ou Peñarol? Mande mensagem de texto de qualquer celular com a palavra quiz para 49209. Quiz para 49209. São 50 mil reais. E aí fez a falta. Toque de cabeça. Toca a bola, tranquilo, os jogadores bem distribuídos no campo, não se apressa na hora de fazer o passe. Sabe muito, né? Sabe muito. E aí fez a falta. Sempre na bola parada, expectativa de gol. E aí fez a falta. Sempre na bola parada, expectativa de gol. Golaço, golaço, golaço! Você que está chegando agora, você que está se juntando à nossa grande audiência, seja bem-vindo. Essa é a TV Esporte Interativo, feliz da vida por trazer o melhor futebol do mundo para sua casa, para você poder acompanhar os grandes craques, não só do futebol brasileiro, mas também do melhor futebol do mundo. São os craques que vão estar em campo daqui a pouco na Eurocopa, são os craques que vão estar em ação na Copa do Mundo de 2010, são os craques que estiveram em ação na Copa de 2006, todos eles se encontram aqui na TV Esporte Interativo. Dominou. Protege bem a bola. Dominou. Finalzinho de primeiro tempo.
procura alguém desmarcado, alguém livre. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Olha que grande troca de passes. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Bota a bola lá dentro. Jogo, hein? Que grande jogo! Ao vivo para vocês as emoções do maior futebol do mundo, melhor futebol do planeta. Protege bem a bola. Vale a pena você ficar ligado no melhor futebol do mundo aqui no Esporte Interativo na Band. Grandes craques. Grandes jogos. Estádios sempre lotados, uma maravilha. Vem bola cruzada para a área. Golaço, golaço, golaço! Segundo tempo, promessa de muitas emoções para você. Empata o jogo. É um jogo com grandes estrelas, com grandes jogadores. É uma grande competição que a TV Esporte Interativo traz para você. E olha só que grande lance. Reino de desarme lá atrás. Lembrando que amanhã tem clássico do campeonato inglês. Amanhã tem Manchester United e Chelsea. Que jogo, hein? O planeta bola vai parar amanhã com Manchester e Chelsea. E você vai ver ao vivo aqui no Esporte Interativo na Band. A partir de 10 para o meio-dia. Fez bem o corte. Fez bem o corte. Mas não adianta ter a posse de bola e dar passes afobados como aquele ali. O cara deu um passe pra frente e não deu em nada. Muito bem postado. A torcida vem junto com o time. Ó. A chance agora. Dominou. Vale a pena você ficar ligado no melhor futebol do mundo aqui no Esporte Interativo na Band. Faz a defesa. Fez bem o corte. Lançamento na frente. Segura que eu quero ver. Vem o chute. É agora! É agora! Vem o desarme lá atrás. Olha a tentativa.
lance. Fez bem o corte. Bota a bola na frente, daqui a pouco tem a participação dos nossos comentaristas interativos. Bota a bola na frente, daqui a pouco tem a participação dos nossos comentaristas interativos. A chance agora. A chance agora. Grandes craques. Grandes jogos. Estádios sempre lotados, uma maravilha. 30 minutos passamos desse primeiro tempo. Dominou. A chance agora. É, realmente bateu todo errado na bola, todo desengonçado. Aqui você não perde nada. Que show, que show! O Esporte Interativo na Band trazendo sempre o melhor futebol do mundo para você. Que grande lance! E você já imaginou ter uma camisa do Cristiano Ronaldo? Sair vestido por aí com a camisa do Cristiano Ronaldo pela vizinhança? Não fica na imaginação não, amigo. Confira isso e muito mais em www.shop123.com.br. Agora você tem onde comprar. Sou fã desse jogador, hein? Sou fã desse jogador, vamos ficar de olho. É um jogador excelente, marca muito bem, sai pro jogo como ninguém, como poucos no futebol mundial. Jogada é boa. Sabe muito, né? Sabe muito. Pra absolutamente ninguém. Clássico que é clássico, você não pode desrespeitar o outro time. Você não pode achar que o outro time tá morto. Que passe, hein? É muita emoção. Golaço! Gol! Um golaço impressionante. Vale a pena a gente ver de novo e você vai ver muitas vezes aqui na programação da TV Esporte Interativo esse gol. E interessante, né, que o jogo é lá e cá, né? Os dois times estão se revezando bastante no domínio territorial da partida. Olha a tentativa. Esperto, o goleirão saiu. Aqui defesa, sim. E aí o fim de papo. O árbitro do jogo está tão entusiasmado com o nosso intervalo interativo que resolveu encerrar a partida. E atenção, cliente Tim, agora você pode ganhar uma viagem para Milão para assistir o grande clássico entre Milan e Inter, participando do Futebol. Basta responder a perguntas como essa aqui, ó. O Manchester United venceu o clássico contra qual rival na última rodada? Clássico que a gente mostrou aqui. O Mourinho tinha acabado de ser demitido. Yeah.
Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud. Never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your fucking clout, it be raining now. I keep making sound, go another round. Bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. I tell you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase that? Face it, I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise.